Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Ah, hoje a gente vai pegar o Mustang, o Dark Ross e o Porsche Mission R. Na loja aqui, eu acho que não tem nada de interessante, eu acho que a Alpine tem na loja, né? Placa de perigo, tem que ser qualquer carro S2. Hoje a gente vai pegar o Dark Ross, né? É cavalo negro que fala? Tem que pular aqui, é 600 metros aí? É, ou é 400? Acho que é 400, né? Vai. 439, é isso? Tá compartilhada a tunagem do Jesco, tá? Radar de velocidade. Vale tudo S2, tem que passar 257. Bora aqui, ó. Vou sair de terceira marcha. Aqui o carro tem que ter um grip bom, hein, velho? Tem que ligar o controle de tração aí, quem não tem as experiências, tá? Se pegar uma distância boa, 278. A tunagem do Hooniger tá compartilhada. Esse carro aqui eu acho que tem na loja, né? Se não tiver, pega a Lamborghini Diablo GTR AWD também, que é muito boa. Área de velocidade, S2. Ah, o RS200. Ah. Vamos ver aqui o Bronco, ó. Bronco não, menino. Esse aqui é o Jeep Trailcat. Classe S1 ele, tá? Nossa, eu perdi tempo naquela curva ali. Tem dois Hooniger, cara. Tem um Hooniger aí, é o 997. Ó, 164 km por hora. O outro Hooniger também é bom, viu? Tem um Hooniger que é mais fraquinho, que é bom. Esse aqui é classe S1 e faz de boa também. A tunagem tá compartilhada. Esse aqui é o Jeep. Corrida de rally, classe S1. Não esquece que são 3 corridas dessa categoria pra fazer. Tá compartilhada a tunagem do Camaro de rally. Bora lá, eu acho que é corrida de circuito isso aqui, né? É circuito de rally. Ó os bots, o nível dos bots aqui tá difícil, ó. Ou não, né? Vou ficar na terra aqui, meu carro na... Esse pneu no asfalto não é muito bom, não. É bom é na terra. Bora. Aí, ó. Olha, uai, tem até um Camaro de arrancada aqui. What the hell, meu brother. Um Camaro de arrancada com pneu de rally. Era só faltar... Tava faltando era isso aí, ó. Tem dois, então. Tem dois Camaros de arrancada, né? Tem um da Hot Wheels e o outro lá. Esses carros aí, eles chegam no jogo, passam uma semana, a galera tudo esquece, né? O pessoal esquece deles. Até que a aderência não tá ruim, não. No asfalto, achei que ia tá ruim. Tá segurando bem, ó. Rapaz, hoje chegou minha potência hoje, velho. É, do som que eu tô montando, que eu postei lá no outro canal as peças que eu já comprei no canal do DJ. Hoje chegou, agora falta chegar, falta comprar, né? Eu tô juntando dinheiro. É uma fonte de 200 amperes para conseguir ligar o som. Aí tem que montar a caixa também, né? Tem que mandar no pessoal que faz a caixa de som. Depois tiver pronto, eu vou mostrar pra galera. Ei, 4.000 watts RMS. 4.000. Também eu sou fã de som, sabe? E esse ano eu tava com essa meta aí de montar um som. Aí eu comecei a montar os trem vendo no YouTube, velho, saiu caro, viu? Aí o cara falou pra mim, depois que eu postei no outro canal lá as peças que eu comprei, o cara falou, mano, você é doido, velho. Não precisava disso tudo, não. O som tem 4.000 watts RMS. RMS, não é musical, não. É RMS mesmo. Potência real. Nossa, mano. Cara, o cara falou, mano, tem que ser 4 Pioneer
cara preta que ele falou pra bater os dois graves que eu tenho aqui da Zeta Audio. Rapaz, comprei dois módulos banda, comprei um módulo de 2000 watts só pra pro alto-falante e comprei um módulo de 2000 watts só pros médio e agudo. Vai bater com força. Ficou forte demais. Não dá, não vai dar nem pra aumentar o som na balada, que aqui em Goiânia qualquer volume que você coloca, o pessoal enche o saco. Ai, ai. Mas tá bom, vamos terminar aí até o final do ano. Corrida de estrada, S1. São três corridas com essa imagem aí, ó. Tem BMW M4, o Viper edição de aniversário AWD, Ferrari 812, Ford Focus, Lamborghini Veneno, Huracan, Centenário. Oh, mas eu vou falar pra você, Nicolas, dependendo da luvinha que você usa, eu acho que a luvinha não é só a não ter calo na mão. Ela dá um grip muito bom, cara. A luvinha dá um grip bom. Eu acho que ela, quando é uma luvinha de... Não é aquela luvinha que tampa a mão, sabe? É aquela que só... Não é aquela luvinha de motoqueiro, entendeu? Não é aquela luvinha, luva mesmo, não. É aquela que é só parcial. Que é só na palma da mão, entendeu? Eu vou mostrar aqui. Eu gosto dela, cara. Ela é muito boa. É boa e é barata. Não é aquelas estilo de motoqueiro. A maioria delas não tem uma pegada muito boa. Não gosto muito da pegada delas, não. Lasqueira. Mas pensa num carro que tem um grip violento, é esse aqui, ó. Nossa, você faz as curvas estralando. Esse aqui é a edição de aniversário. Eu fiz um shorts lá mostrando como é que pega. Essa versão aqui, ela é tração nas quatro rodas que eu fiz. Grudada, mano. Grudada. E é apelão ainda, velho. Sem aerofólio, pneu de rally, 600 cavalos de potência, destrói no modo online. Brutalidade. Bora. Esse carro é bom até na S2, né? Eu não fiz ele S2, não. Corrida de estrada, S1. São três corridas com essa imagem aí, ó. Tá compartilhado o GT2 RS, GT3 RS, a GT Black, 765 LT, Huracan STO... É só você chamar eles pro seu comboio e entrar na corrida. É campanha em comboio, né? Agora eu vou falar pra você, Assetto Corsa Competizione, Muca, você não tem vontade de mudar pro simulador tipo iRacing? Ah, não, cara, eu gosto. Eu não tenho, não. Assim, ah, eu quero ir pro iRace, ficar lá vendo replay de volta, esperar pra entrar na corrida esses trem. Ah, não tem vontade, não, velho. Na moral, não tem vontade, não. Assim, ah, uma vez ou outra jogar um Assetto Corsa Competizione no volante dá muita vontade, mas.
Eu gosto dessa pegada mais assim, sabe? Acho que eu já tô acostumado já com a comunidade e tal. Lá é, aí, e outra, o custo é um pouquinho alto, né? E tem que dedicar também, né? Se quiser ficar ali entre os três primeiros ali, ou até mesmo entre os cinco, né? Porque os caras que jogam esse jogo aí, meu amigo, os caras não fazem outra coisa, né? Bora. Ei, Vitor, ontem eu fiz a Lamborghini, ganhei 3 corridas ontem no Motorflop, fiz a BMW, ganhei a corrida lá em Racone ontem, fiz o Corvette, ganhei a corrida lá em... Tô começando a pegar a manha, viu, cachorro? Assiste a live de ontem aí, Cobag. Rapaz, foi bonito lá em Mugello. Na última volta eu passei o Biel e o Colbeck. Não foi você não, Colbeck? Você e o Biel tava brigando lá em Mugello? Foi. E você se lascou. Agora a Lamborghini passou mal lá em... Eu vi lá que você olhei pra trás e você tava lá fora. Agora a Lamborghini lá em... Como é que é o nome? Obrigadão aí pelo like. Como é que é o nome da pista? Daytona. O Atkins Glen. Ali eu passei mal com a Lamborghini, viu, velho? Caça ao tesouro, mano. A gente tem que pegar qualquer Bentley, tá? E fazer 10 estrelas na placa de perigo. Essa placa de perigo aqui, ó. Vou fazer nessa placa aqui, ó. Vamos lá, velho. Eu vou compartilhar essa tunagem bomba aqui. Se você pular mais de 300 metros nessa área aqui, é só fazer 4 vezes, né? Tem que fazer 4 vezes porque tem que ser 10 pontos. Olha só, ele pula... Eu vou compartilhar ela, compartilhar esse Bentley aqui. Às vezes o cara tá com preguiça de tunar. Não capota não que falha. Não capota não. Aí, ó. Tem que fazer 4 vezes, tá? A localização tá aqui, ó. Vamos lá. Tá aqui, ó. Vou compartilhar essa bomba pra fazer esse desafio aqui. Sai da frente do trem aí, seu pilantra. Tá escondendo lá o baú, ó. Desafio de foto. Fotografe qualquer Morgan no mural do Six em San Sebastian. Fica nessa localização onde eu estou aqui, meu brother. Ó, bem aqui, meu brother. É só tirar a foto. Corrida online. Tá compartilhada a tunagem do Ford Focus RS 2017. É corrida de rua, ó. É rua. Ó, cuidado com os NPC, que eles não batem bem da cachuleta, não. Bora, agora vai. Agora tem que prestar atenção com os NPC na rua, né? Tem que prestar atenção agora com os NPCs. Estamos ganhando de lavada, dei sorte, peguei uma equipe boa. É corrida de rua, aqui dá pra pegar uns carrinhos de full reta, né? Aqueles carros full reta, ué, parece que não tem NPC não. Parece que não tem NPC não. Nossa, se tivesse a opção de tirar NPC das corridas de rua, seria top, né? No modo online normal. Bora. Tomar cuidado aqui, né? Curvinha perigosa. Esse carrinho aqui é bom, viu? Esse carrinho aqui é bom, velho. Na S1 também ele é bom, né? Anda muito, anda muito.
Vire. Pronto. Estamos ganhando. Estamos ganhando. Olha o atalho, olha o atalho. Pronto. Olha, a gente tem dois rivais mensais aqui, tá? Cada um tem uma pista e não pode bater em nada e nem perder o cheque, senão não vai contar. Olha o jipe aqui do parque dos dinossauros. Minha nossa, que carroça, cara. Que isso? Um ano, tá? Pra terminar isso aqui. Um ano. Bora. Agora ele embalou. Agora é... É classe D isso aqui? Moço, ele pesa 1.400 quilos esse carro aqui, velho. Pesado, viu? Carrinho pesado. O cara que tá na minha frente ali, ele embalou bem, né? Olha lá. Rapaz, tu tá tunado aí, rapaz. Ainda bem que é só uma volta com essa bomba aqui. Não pode bater em nada, senão já era. Se bater, irmão, esqueça, tá? Bora, bora. Vai, vai, miséria. Eu encostei no carro do cara agora, hein? Vamos, vamos. Ó. A briga emocionante. Uma luta emocionante de segunda marcha. Alta velocidade. Não vai dar, miséria. Vai, vai, vai. Finalmente. Pronto, pronto. Só sair agora. Olha o outro aqui, ó. Agora é de elétrico. Bora lá, velho. Bati na parede 3 vezes, cara. Nossa. Ah, é aquela Mercedes lá, cara. Esse carro aqui tem aderência nenhuma. Essa bomba aqui, velho. Os caras nem pra botar uma aderência legal. Aquela Mercedes lá, mais que... Reza a lenda que é a mais pedida. Overdrive, overdrive. Ué, ela não... Eu acho que ela deve ser cara, viu? Pro pessoal do Forza modelar ela. O pessoal do Forza tem a modelagem dela, né? Do Motorsport 4, eu acho. 4 ou 5. Acho que do 5 tem. Aí era só dar um Ctrl-C, Ctrl-V. Mas eu acho que o licenciamento dela deve custar muitos milhões, né? Porque dependendo do carro, velho, milhões pra ter a licença. Esse carro aqui é a Hyundai que deu pro Forza. A Hyundai quer fazer marketing, né? Mostrar pro mundo inteiro os carrinhos deles. Aí dá pro Forza. Agora dependendo do carro aí, o Braba mesmo disser que ele não vai. Ninguém vai mais modelar ele, né? Quem pegou, pegou. Quem não pegou, não vai ter como modelar mais. É igual aquele Apollo, né? Apollo é Gourmet. Sei lá que marca é aquela. Eu bati aqui, ó. Bora. Sem bater, carro. Dá vontade de acelerar tudo. É bonito esse carro. Bonito. Olha a parede aí, menino. Ele me lembrou um pouquinho o Honda lá, o Honda City Hatch.
Eu achei sensacional aquele Honda lá, viu, velho? Bora, 72%. É só não bater em nada. É só não bater em nada, velho. É só... Tem muita parede aqui, cara. Olha lá, ó. Tinha que tirar essas paredes daí, eu acho. Não, acho que não precisa dessas paredes, não. Só deixa o checkpoint mesmo. Fala aí, Bertolé, acordou agora, né? Bruno Bertolé, acordou agora. Bora fazer o Forza Tom. A gente tem que dirigir um Alpine, tá? Um Alpine 2017. Eu tenho um modelo aqui de Rally Classe A, tunagem tá compartilhada. Agora a gente tem que vencer qualquer corrida de estrada. Corrida de estrada são as que tem um ícone azul. Bora lá, eu coloquei no nível turista e você me coloca nessa posição aqui, cara. Não vai dar tempo de ganhar, não, quer ver? Acho que não vai dar tempo, não. Tem que ser, acho que vai ter que ser duas voltas, ó. Vai, só falta um. Era melhor ter criado outra corrida, ó. Que sorte, cara. É porque essa corrida aqui é pequenininha. Aí eu configurei uma volta. Agora a gente tem que tirar uma foto dele. É só tirar a foto. Agora tem que ganhar 5 habilidades de ótima velocidade. É só você ficar em linha reta e não pode ficar com muita velocidade, tá? Senão vai pra velocidade fantástica, tá? É acima de 250 km/h que você fica na velocidade legal, quer ver, ó? Olha lá, velocidade legal. Tem que ser acima dos 260 km/h, tá? Não é velocidade fantástica, é velocidade legal. Terminamos o Forza Tom, terminamos o evento sazonal.